O Ministério do Trabalho e Emprego lançou hoje em São Paulo um pacto pela inclusão de jovens no mercado de trabalho. É, o projeto está sendo desenvolvido em todo o país numa parceria com a Organização Internacional do Trabalho e o Fundo das Nações Unidas para a Infância, UNICEF. Na prática, o pacto busca unir esforços entre poder público e iniciativas privadas para a inclusão dos jovens no mercado de trabalho. O Ministério do Trabalho e Emprego se uniu à Unicef e à OIT e juntos convidaram diversas empresas a participar da iniciativa. A taxa de desocupação hoje no país está em 7,6%, mas entre os jovens é bem mais alta. Varia entre 15% e 20%, dependendo da faixa etária, de 15 a 29 anos. Esse programa ele vem criar uma ponte entre essa exclusão social dos jovens mais vulneráveis e o mundo do trabalho. É preciso investir agora para que esses jovens tenham os seus direitos realizados e possam romper esse ciclo de reprodução da pobreza. A exclusão é um desafio complexo. E o desafio complexo ele demanda pactuação. Esse é um desafio complexo e precisa de todas e todos nós. Algumas das explicações para esse cenário são a falta de qualificação entre os jovens, um descompasso entre a formação profissional e o que realmente o mercado de trabalho precisa. Exclusão de mulheres jovens e mães, exclusão de jovens negros em situação de vulnerabilidade e também a dificuldade do público jovem de se adaptar em empresas que não investem em inovações tecnológicas. Isso pode gerar uma frustração entre os jovens pela dificuldade de encontrar um emprego compatível com a escolaridade que eles já têm. Segundo o Ministério do Trabalho e Emprego, essa é a primeira política pública para a inclusão dos jovens no mercado de trabalho desde 2016. É preciso que a gente dê oportunidade para a juventude. A juventude, ela clama por isso e é preciso saber ouvir, escutar. Um dia vamos lhe substituir todos vocês. Então chegaremos no topo com muito orgulho do que vocês fizeram pelas nossas vidas. Porque uma oportunidade, ela salva a vida.